Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Olá, meus amigos, boa noite. Mais uma vez estou aqui na Rádio JB nesse dia 20 de julho. A gente sabe que fazer aniversário é uma dádiva de Deus e é motivo da gente agradecer a Deus por mais um ano que se passou e mais um ano que a gente ganha para poder nos alegrar, para poder servir melhor, viver melhor e andar cada vez melhor para a glória de Deus. Aquilo que nós desacertamos no ano passado, nós tentamos acertar nessa novidade que nós adquirimos. Fazer aniversário é como a virada de um ano em nossas vidas. É por isso que é motivo de nós festejarmos com muitos fogos de alegria, com muito júbilo e felicidade. E isso nós sabemos que a rádio também sabe muito bem e sempre agradece a Deus por cada aniversário que aqui se passa. E hoje, nós queremos parabenizar a nossa amiga Emília, ela que é esposa do Miro, ambos fazem aniversário no mesmo dia. É muito bom, irmãos, sabermos disso, que tem um casal que faz aniversário no mesmo dia. Não é aniversário de casamento, não, é aniversário de vida. Maravilha. Aqui, irmã Emília, meus sinceros votos de parabéns para você, de muita alegria, que Deus continue sustentando, te alegrando, fortalecendo, te dando muita paz e sucesso, que Deus continue te guiando e sendo aí o seu grande pastor, que nunca falte nada na sua vida, porque Ele é o seu pastor. Meus parabéns, Deus abençoe cada vez mais e você continue aí lutando e crendo que Deus é a sua vitória. Meus parabéns, que Deus abençoe cada vez mais. Então, meus amigos, eu não estou sozinho nessa. Alguém não me deixou sozinho aqui para parabenizar a Emília. Nossa amiga Maria Antônia de Aracruz, Espírito Santo, também parabeniza ela. Parabéns, que essa data se repita por muitos anos de vida. Tudo de bom para você hoje e sempre. Que seu dia seja de muitas felicidades, não só hoje, sempre. Deus abençoe sua vida. Cirlei, ela não me deixou sozinho aqui, colocou para você: parabéns, Emília, chuvas de bênçãos sobre sua vida. Nossa amiga Cirlei de Lagoa Santa me ajudou nesse dia, parabenizar você nesse fim de tarde, chegada de noite. Meus parabéns, viu, Emília? Deus abençoe, muitas felicidades. Vamos tocar um sucesso bonito para você nesse dia. Que Deus é quem nos guarda, quem nos livra, quem nos abençoa, é quem nos concede muitos anos de vida. Como está Parabéns. seu coração? Como está a sua fé? Chegou o momento de conquistar o que Deus tem pra você. É a sua decisão pra ter a solução. Não pare de lutar, é hora de vencer. Levanta agora, veja a terra que o Senhor prometeu. Conquista, conquista. Toma posse de tudo que é seu. Levanta
Toma posse de tudo que é seu. Levanta agora. Veja a terra que o Senhor prometeu. Conquista, conquista. Toma posse de tudo que é seu. Levanta agora. Veja a terra que o Senhor prometeu. Conquista, conquista. Toma posse de tudo que é seu. Veja a terra que o Senhor prometeu. Conquista, conquista. Toma posse de tudo que é seu. Toma posse de tudo que é seu. Toma posse de tudo que é seu. Conquista, conquista, conquista. Aqui só toca sucesso. Que música não para. Rádio JB, a rádio que faz a diferença.